Fomos, né? Estamos na mesa redonda. É, devido ao pacto da não agressão, o combate é proibido no local. Tá, entendi. Essa é possível chegar nela através da viagem rápida. O que que a gente faz aqui? Tem esse cara aqui. Tá, mais alguma coisa? Fique à vontade. Nenhuma regra. Esse cara aqui é um humano, cara. Hello. I'm well, just the owner of one's house. By the way, Venus is my servant. Take your eyes off her for but and if you find her. Não deixe falar comigo. Be sure to tell me if you meet a young woman. Lânia, né? Se encontra com a é uma serva da minha casa. I've lost count of the number of times, honestly. Be sure to tell me if you meet. She's a servant to my house. She's been my Tá. companion. I've lost count of the number of honestly. Tá, joia. Esse cara aqui eu já falei? Ah, tá pra descansar na mesa, né? Porque é uma graça que tem, né? Vamos subir de nível aqui, cara. Ó. Ficar um pouquinho mais de HP, cara. Isso. E agora a gente vai pra onde? Não sei, cara. Tem mapa aqui. O que que tem pra cá? Tem um ferreiro aqui, ó. Aí, tio. Tu é bonito, hein? É. Cinzas da guerra? Duplicação da cinza da guerra? Vender. É, sobre as corretas. Aqui a gente consegue fortalecer agora? Agora a gente consegue fortalecer as armas. A gente precisa. Ué. Nós estamos tudo nossas pedras de forja? Não, né? Ah, é pedra de forja 2, né, cara? O que tem pra cá? Uma porta aqui, ó. Não abre, né? Nope. Pra cá, o que que tem? Um quadro aqui, ó. Muito bonito. Greetings, great champion. I am Sophia. Great champion. Perhaps you might share. Doing so will grant me the and you. Ameaça de um bloquinho. Deixa a cara de segura, né? Vamos ver no que isso vai dar, cara. Ih, que loucura! Bênção do Baldaquino, cara. Mas para mim, caso queira outra. Muito doideira, cara. Muito louco. Muito louco.